E aí, como é que você está? Tudo tranquilo contigo? Eu sou Miguel Barbosa, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui do meu canal e mais um vlogzinho pra gente. Os vlogs estão voltando, galera. Sim, é isso mesmo que eu tô falando, os vlogs estão voltando. E eu tô muito feliz porque eu amo fazer vlog, amo mesmo fazer vlog. E... uma alegria, né? Mas bom, existem algumas coisas importantes pra salientar a falar com você, querido telespectador. Ouvinte do celular ou do computador. Bom, Deus já me deu uma chulapada. Eu até gravei o vídeo aí pro Instagram, né, porque esse vídeo aqui vai sair no sábado. Vai ver aí. Hoje é domingo, domingo de eleição. E Deus me mostrou, cara, que eu tenho que me posicionar mais. Que eu tenho que levar o evangelho firme e forte, filho. E é o que você tem que fazer também. Ah, mas não consigo, cara. Eu também, já fiz pra mim. A gente vai conseguir, vai espalhar esse evangelho de Cristo Jesus pra todas as pessoas, sabe? E por você acreditar no evangelho, não quer dizer que você é burro não, cara, sabe? Igual comigo. Já tem pessoas que falam que eu não penso em nada, que eu sou burro, né? Mas eu não sou burro, cara. Eu sei das coisas, eu pesquiso as coisas, eu estudo as coisas, eu estudo sobre política, eu estudo sobre economia, eu estudo sobre essas coisas. Mas a prioridade é na palavra, porque essas coisas não são minha base, sabe? Porque essas coisas podem quebrar, né, gente? Mas agora Deus nunca vai quebrar. Deus já viu Deus quebrar? Nunca viu. Nem vai. Porque Deus é perfeito, e justo, e santo, e tudo de bom. Então, mantenha o foco, galera. Fique tranquilo. Se chamarem você de burro, xingarem você, se te odiarem, começarem a querer te matar, é assim mesmo, fica acostumado. Os discípulos já viveram isso, vira até pior. Tá bom? Então, vamos começar esse vlog. É isso aí mesmo, pessoal. Tô aqui trabalhando agora. Que bonito. Trabalhando no curso à prova mais, olha, cara. Lugar lindo demais, lugar lindo demais. Muito bonito. E se você é de Cabo Frio, inclusive, ó, aqui temos cursos muito bons, tá? Ano que vem vamos ter curso militar também, aí, ó. Preste atenção. E estamos tendo intensivo agora. Mas bom, que se põe Enem, no caso. Mas bom, tô aqui trabalhando, aqui servindo e, cara, maravilha. É maravilhoso. Você tem seu próprio dinheiro. E poder investir no reino com esse dinheiro, sabe? E não é um reino da rainha da Inglaterra, porque até que ela morreu. Mas é o reino dos céus, o reino de Deus, sabe? E não só isso, mas queria também falar que minha rotina não tá tão uau, caramba, vendo várias coisas. E esse aqui meio que eu peguei no domingo já pra gravar, então eu não gravei o sábado. Sábado não fiz nada também. Mas, então, o próximo vlog vai ter um negócio maneiro, eu vou viajar sábado que vem. Sábado agora, na verdade. Para Rio de Janeiro, lá pro Rio de Janeiro, passeio de escola, tá? E espero que vocês gostem desse vlog aqui e o vlog próximo também, tá bom? Cara, é muito top fazer esse vlog, eu amo muito. Mas bom, apoiei o celular aqui para dar uma palavrinha com vocês, tá? Acerca de algumas coisas, né, que eu tenho reparado no Brasil, principalmente. Não só no Brasil, mas no mundo. E é algo que a gente tem que começar a mudar. E o que, que a gente tem que começar a mudar? A gente tem que começar a mudar a questão dos evangelhos, do evangelho, cara. O evangelho que nós estamos vivendo. E falando de dados agora, né? Brasil, por exemplo, é um país cristão, considerado um país cristão, onde sua maioria é cristã, onde sua maioria se diz cristã. Mas os dados em si não acompanham, sabe? Porque como que pode um país que se diz cristão, um país que se diz viver o evangelho, com altas taxas de homicídio, altas taxas de estupro, altas taxas de tudo que é sacanagem, tudo que é ruim. Como? E fica meio que ilógico imaginar uma coisa dessa. Fica meio que estranho. Tipo, caramba, mas como assim? É brasileiro, cristão, e várias coisas ruins acontecendo. Será que o evangelho não é real? Será que o evangelho não é de verdade? Será que o evangelho não transforma, não cura, não liberta? Mas a verdade não é sobre o evangelho. A verdade em si são sobre as pessoas, sim, sobre os próprios cristãos. Porque, infelizmente, nós estamos vivendo uma era onde as pessoas se dizem cristãs, mas não vivem o evangelho realmente. São os famosos cristãos nominais. E o que acontece com esses cristãos nominais? Se dizem cristãos, mas nem frequentam a igreja, nem têm relacionamento com Deus, nem fazem seu devocional, não têm intimidade com Deus. E isso é totalmente complicado.
Por que é totalmente complicado? Porque quando você diz cristão, você está querendo dizer que tu carrega a imagem de Cristo para as pessoas. Ou seja, você é semelhante a Cristo. Porque de onde veio a palavra cristão? Veio de cristinhos, pequenos cristos, que eram aqueles que eram semelhantes a Jesus. E os discípulos eram chamados assim, cristinhos, pequenos cristos. E daí, depois veio a denominação cristãos, né, que somos nós. Então, quando nós carregamos essa imagem de cristãos, nós estamos carregando nosso nome de cristãos, nós estamos carregando uma imagem, cara. E essa imagem é a imagem de Cristo. Nós estamos carregando que nós somos parecidos com Cristo. Nós falamos como Cristo, nós pensamos como Cristo, nós agimos como Cristo e nós fazemos tudo como Cristo, vestimos tudo. E esse é o problema. Porque muitos se dizem cristãos, mas não vivem esse evangelho realmente. Que são esses cristãos nominais? E esses cristãos nominais, cara, não vive o evangelho nem um pouco. E esse é o problema, porque o evangelho em si, aquele que vive o evangelho de verdade, ele transforma o ambiente onde ele está. Ele transforma o lugar onde ele está. Ele transforma completamente. O lugar onde ele está se torna um lugar de estabelecimento do reino de Deus. E é algo que eu não estou falando aqui para julgar as pessoas, não. Mas é algo que eu também tenho que tomar. Será que eu estou sendo apenas um cristão nominal? Ou será que eu não sou realmente cristão, realmente acredito, realmente vivo, só que eu não estou deixando Deus trabalhar na minha vida, eu estou pausando aquilo que Deus quer trabalhar na minha vida, aquela instrumentalidade que Deus quer me usar. Será que eu estou pausando aquilo que Deus quer me usar? Então nós temos que nos atentar a isso e nós temos que vigiar quanto a isso, porque nós não devemos ser esses cristãos nominais, esses cristãos que se dizem cristãos, mas não vivem o evangelho, não mudam o ambiente, sabe? Nós temos que ser cristãos de verdade e nós devemos mudar o ambiente onde nós estamos. Um exemplo disso é a questão do grande avivamento, com John Wesley, por exemplo. John Wesley, ele viveu um grande avivamento, ele foi avivado no Espírito Santo, foi avivado em Deus. Ele recebeu o Espírito Santo, recebeu o batismo do Espírito Santo e toda a sociedade mudou. Não é à toa que na época que ele estava na Inglaterra, foi o ápice da Revolução Industrial na Inglaterra. Aí, junto com esse elevado avivamento, veio a Revolução Industrial crescendo fortemente. E você acha mesmo que isso foi aleatório? Você acha mesmo que isso foi só por ir? Você acha que a Inglaterra viveu aquele momento sendo uma potência, viveu aquele momento crescendo grandemente à toa? Não, cara. Mas foi por causa do avivamento. Porque através daquele avivamento, as pessoas na fábrica começaram a se converter e começaram a deixar de beber, começaram a deixar de ver coisas ruins e começaram a ser melhores funcionários, começaram a trabalhar melhor, começaram a viver uma vida melhor. Por causa de quem? Do Evangelho. Por causa de quem? De Jesus. Então, que nós sejamos os próximos de um Wesley, cara. Que nós vamos realmente revolucionar o mundo, trazendo o avivamento. Porque quem disse, cara, que o mundo não precisa de Cristo? O mundo sempre precisa de Cristo e sempre precisará. E o mundo está sedento. Isso está esperando por você, sabe? Aí você sente vergonha de pregar o Evangelho. Não tenha vergonha. Não tenha vergonha, porque as pessoas precisam de Cristo e elas não sabem ainda. E elas só precisam ouvir de você que o Evangelho é real e que você pregará o Evangelho. Tá bom? Então, cara, sensacional, sensacional. É isso aí mesmo, pessoal. Bom, o vídeo desse vlog aqui foi curto. Então, vai ficar só até aqui, tá bom? E agora eu vou começar outro vlog, que vai ser um vlog um pouquinho melhor, vai ter mais coisa. Tá bom? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Espero você no próximo vlog. Assista, por favor, que tá bravo. Valeu!